ainda não me conhece, eu sou a Cacau Pereira e, assim como vocês, também sou uma noivinha em busca do casamento dos sonhos. Vocês já imaginaram que legal seria se existisse um programa online onde a gente pudesse esclarecer todas as nossas dúvidas? Dicas de decoração, convites, vestido de noiva, maquiagem, seria muito bom, né? Pois é, em breve, tudo isso e muito mais vocês encontrarão aqui no Case Mais. Então fiquem ligadas e eu espero por vocês. Até lá!